Bruxismo, de uma forma geral, ele é uma parafunção. Hoje a gente está ouvindo muito se falar em bruxismo e DTM, que é uma disfunção, né, temporomandibular. Ou um desgaste, ou um aperto, ou uma compressão. O bruxismo por si só é essa parafunção que você vê em todos os lugares, todo dia você recebe um paciente dentro do consultório com bruxismo. O bruxismo, ele é um desgaste do dente através dessa parafunção que a gente faz. Antes se falava muito de bruxismo do sono. Então você tinha um mau sono, aí acontecia esse processo do bruxismo, né, dessa parafunção, você começava a ranger ali os dentes, um contra o outro, e acabava gerando esse desgaste dental. Da dor de cabeça, ele causa bastante transtorno, e a gente viu que houve um aumento muito grande, né, após pandemia, né, após pandemia houve um aumento muito grande de muita coisa, na parte de saúde realmente a gente ouve falar bastante disso, psicologicamente falando, e o bruxismo ele faz parte desse contexto. Sempre existiu, só que as pessoas hoje estão gastando mais dente, porque exatamente, pelo estilo de vida que a gente vive hoje, né, como é a nossa vida hoje, como que a gente dorme, o que a gente toma para dormir. Eu acho que essa questão